Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Essa é uma pergunta muito frequente. Você já teve Helicobacter pylori? Você já fez tratamento para Helicobacter pylori? E você, como é que você faz para evitar a reinfecção? Para você não ter novamente a bactéria Helicobacter pylori que está presente no estômago de 50% da nossa população. E que é responsável por causar gastrites, é responsável até por ocasionar úlceras e até câncer, numa pequena porcentagem, até câncer. Por isso que é extremamente importante você que fez a endoscopia digestiva alta, viu que tem Helicobacter pylori, é importante você tratar. Bom, trata a Helicobacter pylori para que você não tenha no futuro uma doença mais séria. Agora, como é que eu vou saber, Juliano, se eu vou ficar curado realmente da Helicobacter pylori? Então, pessoal, a melhor forma de você saber se você ficou curado da Helicobacter pylori é repetindo a endoscopia digestiva sua depois de um determinado tempo, 6 meses, por exemplo, 1 ano, não tem problema nenhum. Aí você viu que você está curado da Helicobacter pylori. O seu tratamento que você fez funcionou. Tá? Existe tratamento natural, já fiz vídeo sobre isso, Helicobacter pylori, tratamento natural. Existe tratamento convencional com antibiótico também. Também a gente já fez vídeo sobre isso. Tá bom? Hoje aqui é: fiz o tratamento, curei, não que gostaria de ter novamente, não quero ter mais essa bactéria novamente. Como é que eu faço para diminuir a probabilidade de eu ter? Porque é tudo probabilidade, né? Não existe medicina 1 mais 1 não é 2. A gente trabalha com probabilidade. Para diminuir a probabilidade de você ter novamente a bactéria Helicobacter pylori, é você ter uma boa imunidade. E aí que começa a questão. Como é que eu tenho boa imunidade? Primeira coisa, você tem que ter uma noite de sono boa, você tem que dormir bem, acordar de manhã descansado, você tem que praticar atividade física. Você tem que comer comida de verdade, né? Então as pessoas acostumaram a comer errado. Então a pessoa come pão de manhã, né? Trigo, pessoal, baixa a imunidade. 80% do nosso sistema imune está no nosso intestino. Então você come pão de manhã feito à base de trigo, o trigo aumenta a permeabilidade intestinal por conta do glúten, que ocupa um receptor lá na célula do enterócito, aí aumenta a permeabilidade intestinal. Como se fossem goteiras no nosso intestino, atrapalhando o nosso sistema imune. Então, eu quero ter um sistema imune bom, eu tenho que deixar de comer trigo. Faz parte do show. Eu tenho que deixar de tomar refrigerantes, porque refrigerante vai alterar minha permeabilidade intestinal. Eu tenho que matar sede com água. Eu tenho que parar de comprar alimentos prontos em supermercado que não estragam. Eu tenho que tentar fazer o produto. Fazer o alimento como minha avó, minha bisavó fazia antigamente, de uma maneira que o meu corpo não sofra as consequências dos condimentos, dos embutidos, dos conservantes, que aumenta a permeabilidade intestinal e faz meu sistema imune diminuir. Eu tenho que ter um sistema imune bom. Então é dessa maneira, né, básica que a gente tem que ter um sistema, a equilíbrio no nosso sistema imune. Contato com a natureza, trabalhar num ambiente bom, né, que não te estresse. Tem que suplementar, pessoal. Aí vamos falar de suplementação. Então você mudou. Olha já como é difícil ter um sistema imune bom. Depende de tudo isso que eu falei para vocês, agora mais a suplementação. Então, você já dosou sua vitamina D? Vitamina D tem que estar maior que 60, entre 60 e 80. Aí sim, sistema imune bom. Agora adianta tomar apenas a vitamina D e fazer tudo errado, que é a base que eu falei para vocês agora há pouco? Adianta, tá? É melhor do que nada, com certeza. Adianta alguma coisa, mas tá correto? Não, sozinha a vitamina D não vai fazer o efeito desejado. É a mudança do estilo de vida associado à suplementação de vitamina D. Sempre que vocês forem suplementar vitamina D, vocês têm que lembrar que tem que acrescentar sempre junto a vitamina K2 do tipo MK7. Por quê? Toda vez que eu fico com a vitamina D entre 60 e 80,
eu absorvo muito mais cálcio dos alimentos do que uma pessoa que está com vitamina D baixa. Eu absorvo tanto cálcio dos alimentos que, se não tiver um direcionamento correto do cálcio para os ossos, que a vitamina K2 faz, o excesso de cálcio iria depositar em lugar errado. Então, por isso que é importante sempre, você que suplementa a vitamina D, usar sempre a vitamina K2, sempre é um casamento, as duas juntas, sempre. Juliano, eu uso vitamina D uma vez por semana. Eu tenho que usar a vitamina K2 todo dia ou apenas no dia que eu usar a vitamina D? Tem que usar a vitamina K2 todos os dias, porque a vitamina D só dura 24 horas no nosso corpo. Agora, posso usar a vitamina D junto com a vitamina K2 na mesma cápsula? Pode. Qual é a proporção? Normalmente, para cada 2.000 unidades de vitamina D, você usa 20 microgramas de vitamina K2 do tipo MK7. Tá bom? Eu vou usar 2.000, 20 microgramas. Vou usar 4.000 de vitamina D, vou usar 40 microgramas de vitamina K2 do tipo MK7. Vou usar 10.000 unidades de vitamina D, vou usar 100 microgramas de vitamina K2 do tipo MK7. Sempre nessa proporção, tá bom? Aí você vai atingir um nível adequado de vitamina D. Vamos supor que a vitamina D sua chegou no 100. Aí você está usando 10.000 de vitamina D com 100 microgramas de K2. Aí você diminui para 8.000 de vitamina D para 80 microgramas de K2. Dessa maneira, sua vitamina D sempre vai ficar entre os 60 e 80. O que você não pode é suplementar vitamina D com K2 e achar que está 100 a sua vitamina D, está ótimo e vai permanecer 100 sempre e você parar de suplementar. Não, pessoal. Aí vai cair a questão de alguns meses, volta na estaca zero novamente. É isso que as pessoas não entendem, tá bom? E uma outra dica em relação à vitamina D com a K2 é que elas são lipossolúveis. Então elas precisam estar, você precisa estar com o estômago cheio para que você tenha uma boa absorção. Então usa ou depois do café da manhã, ou depois do almoço, ou imediatamente depois do jantar, tá bom? Comeu com o estômago cheio, toma uma vez por dia. Você escolhe o horário que você preferir. Toma todo dia, todo dia. Aí a cada 3, 4 meses, dosa a vitamina D no seu sangue e aí você vai ver como é que vai estar o nível de vitamina D. Está entre 60 e 80? Perfeito, está tudo tranquilo, tá? Isso vai fazer com que a sua imunidade melhore e evite com que você tenha reinfecção pelo Helicobacter pylori. Vitamina C também é importante você usar, 2 gramas de vitamina C. O nosso sistema imune está muito correlacionado à vitamina C, importante para as nossas células de defesa do nosso corpo. A vitamina C modula muito isso também, 2 gramas por dia. Própolis, pessoal, é muito bom, própolis verde. Nós temos no Brasil, temos a felicidade de ter no Brasil própolis verde. Melhora bastante a nossa imunidade, você pode usar 500 miligramas, 1-2 vezes ao dia, é ótimo para a imunidade, mas a base de tudo é a mudança do estilo de vida. Lembra do que eu falei para vocês no começo desse vídeo? A mudança do estilo de vida é extremamente importante. Dá para mudar do dia para a noite? Não, mas o pouco que você já comece a mudar, já vai começar a fazer diferença na sua saúde, associado à suplementação. Devagar, as coisas vão indo, né? A perfeição é difícil a gente ser 100%. Mas se você, que está fazendo tudo errado, fizer 50% certo, você já começou no caminho correto. Está ótimo, né? A questão é evoluir devagar e sempre. Grande abraço para vocês, espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!